Liverpool 3-0. Corner taken quickly, Origi! Stays alive, Cristiano Ronaldo! Five minutes, Cristiano Ronaldo! Balotelli! Aguero! Posse de bola para Portugal, vai Éder, vai Éder, vai Éder, vai Éder! Chuta, chuta, chuta! Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast do Sparenka. Novamente, tal como no episódio passado, não nos vamos centrar assim num tema central, mas sim em vários temas pequeninos que têm marcado a atualidade do futebol. Vamos começar assim um pouco por Portugal e depois já passamos mais para o futebol internacional e também para tentar tocar em vários clubes portugueses. E Gil, posso começar por ti. Existe se calhar um problema, não vou dizer que é o único na equipa do Benfica, mas que é a lateral esquerda. Depois da saída de Grimaldo, Benfica fica como? Bem, olá a todos em primeiro lugar. Indo diretamente à tua pergunta, Rocha, teoricamente deveria estar bem, porque contratou um lateral substituto por 14 milhões, logo que é que foi chamado David Jurasek, no mercado. Portanto, teoricamente, deveria estar bem. Agora, todos sabemos que esse lateral, que apesar de estar lesionado até agora, não me convenceu minimamente, porque não consegue fazer uma recepção de bola, não consegue fazer um passe correto. Quando está pressionado, não consegue progredir na jogada, ou manda a bola para fora, ou manda a bola ao calhas para a frente. Portanto, a única coisa em que ele é... Parece que estavas a descrever um ponta-de-lança uruguaio, não sei. E acaba de fazer talvez um vídeo, ainda vamos falar dele. Contra o Newcastle, não é verdade? Pronto. Mas é um jogador que... lá está, tem grandes deficiências técnicas até agora, porque tudo isto pode ter sido apenas um equívoco e um problema de nervosismo ou de adaptação, o que não me parece que seja o caso, mas vou esperar estar errado e dar mais algum tempo para ver. Pronto, apesar disso tudo, ele está lesionado neste momento, portanto não tenho podido contribuir nos últimos dois jogos para a situação e para a solução. Roger Schmidt coloca-nos Frederik Auschnes, um médio de origem, na posição, que já fez ponta de lança, já fez segundo avançado, já fez médio ala, já fez médio centro, já fez lateral direito, agora faz lateral esquerdo. Só falta central e guarda-redes para Frederik Auschnes percorrer todas as posições do campo de futebol de 11. E deixe-me dizer-vos que Frederik Auschnes não joga mal em lado nenhum. Inclusive é a lateral esquerdo, onde com um bocadinho de sorte ainda vai ser melhor que o Bar está a ser neste momento. O Bar é lateral esquerdo, mas agora? Sejamos sinceros, não, melhor que o Bar em questão de lateral, não estou a dizer esquerdo ou direito, só a dizer na posição de lateral, porque também está a começar muito mal o Bar, mas lá está, é uma solução que não me agrada minimamente, apesar de Austin não estar a jogar mal, mas não me agrada porque não tem pé esquerdo. Não tem, como é óbvio, as rotinas de lateral. Não vi muito destes últimos dois jogos do Benfica, mas do que vi, consegui perceber que Auschnes não percebe o espaço que tem de cobrir, deixa sempre enormes buracos na defesa. Quando tenta e realmente está bem posicionado, não sabe a abordagem, a colocação dos apoios, ainda tem alguma dificuldade, o que é perfeitamente normal, não é? E depois, ofensivamente, não tem pé esquerdo e, portanto, tudo o que seja ir à linha e cruzar é inexistente ou quase ou muito reduzido. Portanto, parece uma solução que consegue cumprir minimamente contra equipas, se calhar não do top do nosso campeonato, mas é uma solução muito aquém para o que o Benfica tem e para o próprio jogador, que é um grande jogador e não é naquela posição. As suas qualidades e valências estão-lhe a ser retiradas, porque não. Lá está, não está na posição de origem, não é onde se sente confortável. Portanto, não só estamos a queimar uma posição, como estamos a queimar um jogador.
E depois há ainda a situação de Ristich no banco, que se não existisse Ristich, eu ainda conseguiria dar o benefício da dúvida ao Roger Schmidt, porque não haveria mais ninguém. Mas agora, tendo um jogador que na época passada sempre que jogou bem, na minha opinião, esta época faz uma boa pré-época, joga 45 minutos na Supertaça contra o Porto, em que não compromete, também não faz grande coisa ofensivamente, mas não compromete. E agora de repente já não é a opção sequer para a sua posição de origem, porque estamos a falar de um lateral esquerdo, não estamos a falar de um jogador adaptado. Portanto, eu não consigo compreender. É um jogador que todos os minutos que jogou me agradaram. Já fez, inclusive, fez um grande golo ano passado ao Estoril. Já, inclusive, fez um grande golo também nesta pré-temporada. Portanto, não consigo minimamente compreender a opção de Frederik Auschwitz. Muitos dirão que é porque Roger Schmidt tem de colocar esse jogador em campo e se não for nessa posição, então é onde? Porque depois também tem de colocar Di Maria, depois também tem de colocar João Mário. Pronto, não sei se isso é bem verdade, mas espero bem que não seja para o bem do Benfica. Resumindo, para mim, neste momento, Ristich tem de ser titular, nem que seja para ver o que é que dá, porque não faço ideia se vai dar bom resultado ou não, no mínimo que seja para ver se é uma solução ou não. Se não for, temos de ir ao mercado contratar outro lateral. Era precisamente isso que eu tinha para com isto tudo, ou seja, virá a ser colisionado Ristich, pelo que aparenta, sem a confiança do treinador e apenas com Ausner para jogar na lateral esquerda. Achas que o Benfica, nestes 3 dias que faltam para o mercado fechar, ainda vai buscar alguém? Era para mim, Pau desculpa, Blanco, não Pau percebi. Blanco. Ah, era para mim, ok. Ah. Desculpa, pensava que era para o Gil. Pá, eu acho que o Benfica ainda há de fazer aí uma jogada qualquer, mas meio que para tirar um bocadinho de holofotes desta situação, talvez. Talvez uma carga para o João Félix, não sei. Bem, em primeiro lugar, olá a todos os que nos estão a ouvir. E só queria dizer que, obviamente, esta questão da lateral esquerda do Benfica é culpa do Vlaco Dimos, como nós sabemos, porque a semana passada pintaram-no como culpado de tudo, afastaram-no da equipa, ostracizaram-no, e agora claramente que só pode ser culpa dele o facto do Benfica vencer, mas não diria que totalmente convenceu, porque estamos aqui a discutir precisamente um problema do 11 titular do Benfica. Deixa-me Claro, só diz. interromper para dizer que João Blanco está aqui a fazer um papel de grande defensor de Vlaco Dimos, mas depois Não, nas não, costas eu é não o que estou a é. defender o Vlaco Dimos, ou seja, eu estou a defender e não estou, porque eu não acho que ele, acho que nunca teve capacidade para ser titular do Benfica, mas aquele freak show que nós fomos vendo a semana passada de perseguição ao homem, como se ele fosse a culpa de todos os males do Benfica, pá, achei parvo, muito sinceramente. Mas continuando, até porque se viu esta semana, apesar de não concordar muito com a tua leitura, Gil, Samuel Soares não fez muito melhor, eu acho que fez. Continuando, agora o que é que o Benfica tem de fazer aqui? Eu, se calhar, tendo o Jurassic lesionado e o Ristich não contando, a partir do momento em que consegues encontrar uma solução para o Ristich, o que em 3 dias não é fácil, se calhar ir ao mercado não era mal pensado. Mas o que é que nós temos de ver aqui? Em primeiro lugar, o Jurassic não era a opção do Benfica, a primeira opção do Benfica para a posição, era o Kerkez, e se calhar ele adaptava-se muito melhor ao sistema do Benfica e ao modelo de jogo do Benfica. Não deu, passamos para o plano B, que era Jurasek, que também não está a dar. Tendo as opções que o Benfica tem no plantel, eu acho que o que faz mais sentido, até para o modelo de jogo, é o Ristich, como é óbvio. Agora, eu acho é que alguém tem de perguntar ao Roger Schmidt, não sei se alguém já perguntou ou não, muito sinceramente, até porque ele tem uma honestidade e frontalidade alemã que o caracteriza. Que é o porquê a partir do momento em que tens o Ristich, que o ano passado, sempre que jogou, deu garantias, não sendo um Grimaldo, obviamente. Este ano, as suas características estão a ser imploradas pelo modelo de jogo do Benfica, porque aquela ala esquerda a atacar é uma nulidade, pelo menos a sair de trás, porque não consegues dar largura ao jogo. O Osnes vem sempre para o meio e basta os adversários porem ali mais um, dois adversários a subcarregar o corredor central e o ataque do Benfica aí passa a ser previsível. Portanto, estando o jogo a pedir por Ristich, alguém tem de perguntar ao Sr. Schmidt, estando ele bem fisicamente, estamos a partir deste pressuposto, porque é que ele não é a opção? E acho que temos de contar com isso. Agora, eu acho que um fator que também está a contribuir
para o Osna se ir jogar para ali, para além, obviamente, de toda esta incerteza sobre quem é que é o lateral esquerdo titular, é que para o Schmidt vai ser sempre Osna mais 10. E para o Benfica, acho que é um ponto positivo isto. Só que como agora há muito mais opções para meio-campo e para aquele trio atrás do avançado, portanto, temos o Cocossu, temos o João Neves, temos o Florentino, a Rafa, João Mário, Di Maria, David Neres, que também já está a dar aí uns problemas, e mais alguns que eu meio estava a esquecer de certeza. Não esquecer Chiquinho, atenção. Portanto, havendo uma sobrecarga de opções aí, e sendo que o Osnas tem de jogar sempre, e sendo que há um problema na lateral esquerda, olha, porque não pôr o Osnas ali? Então, acho que é mais um fator que pode contribuir para isso. Agora, é estar a tirar o Osnas dos seus melhores lugares, porque eu acho que nesse quinteto, portanto, aqueles dois médios mais de apoio, aquele duplo pivô e ali os três estão atrás do avançado, eu acho que aí que o Osnas rende mais, até rendendo mais nesse tal trio atrás do avançado, acho eu. Acho que era muito sinceramente João Mário banco, Osnas na posição dele e um lateral esquerdo que consiga dar essa tal largura e profundidade. Muito bem. Blanco, outra vez para ti. E se calhar com um tema que te agrada um pouco mais. Não nos vamos focar exclusivamente no mercado. Isso falaremos mais à frente também quando o mercado fechar. Mas o Sporting acaba de contratar também Fresneda para a lateral, para um lugar que era também bastante desejado, tendo em conta que Jogai não era uma opção. Completamente viável, mas a minha pergunta é mais até onde é que achas que o Sporting vai? Porque todos os Sportingistas que eu falo acabam por estar com uma confiança que se calhar nem no ano do título tinham no início da época. Ok, percebo a tua pergunta e vou tentar responder o mais moderadamente possível. Bem, 20 pontos de avanço em janeiro, é isto que eu tenho a dizer. Não, opá, agora a sério. O mercado do Sporting foi perfeito, acho eu. Acho que temos neste momento uma equipa muito completa. Opá, acho que para ser perfeito só faltava mesmo um ala esquerdo. Mas isto é uma luta antiga minha que eu já tenho no Leão Cast com o Zé Reis, que é quem faz isso comigo. Não vou bater muito aí outra vez. Pá, mas acho que é um mercado que em 100 teve 95% no teste. O que é que podemos esperar do Sporting? O Sporting, o ano passado, mostrou uma enorme maturidade, principalmente em jogos grandes. E acho que com as ferramentas que tem este ano, o Gyökeres, o Hjulmand, o Fresneda, acho que nesses jogos vai ser ainda mais competitivo, já tendo sido no ano passado, exceto os duelos com o Porto, que isso aí o Porto foi sempre superior, com o Benfica, com o Braga, a nível de Champions, a nível de Liga Europa, o Sporting sempre foi muito competitivo, apesar de, nos últimos, apesar ali daqueles dois desaires com o Marseille na Liga dos Campeões. E acho que com estas ferramentas vai correr ainda melhor. Qual é que é a minha preocupação? O meu principal problema, e isto é uma coisa que tu consigas comprar, é uma coisa que tu constróis, que é, eu sinto que a equipa do Sporting é muito insegura, é muito nervosa de si própria. Senti isto principalmente contra o Vizela, e, aliás, isto sente-se mais estando no estádio, obviamente, eu acho que isto é uma coisa que não dá para perceber estando em casa, com o Casa Pia eu não percebi isso, por exemplo, contra o Vizela senti imenso, ontem com o Famalicão senti um pouco, mas não tanto, até porque o Coates também fez um melhor jogo e estava mais seguro lá atrás, que é, o Sporting é uma equipa que, a partir do momento em que uma coisa começa a correr mal, não consegue ter a força mental para remar um bocadinho contra a maré. Os únicos que têm conseguido fazê-lo nestes tais dois jogos, Gyökeres e Hjulmand, porque lá está, são novos ao grupo, ainda não estão inseridos nessa bolha, se calhar, de nervosismo. No jogo com o Vizela, por exemplo, sofremos aquele golo, o primeiro que não se podia sofrer, passado 30 segundos estamos a sofrer o outro. E tenho a certeza que se o Sporting não tivesse sofrido o primeiro 30 segundos antes, na mesma jogada não dava golo, tenho a certeza. Porque o Sporting desligou mentalmente e começou a ficar muito inseguro de si próprio. E isso manifesta-se em pequenas coisas, como por exemplo, não sei se viram aí há coisa de uma semana, duas, acho que foi logo depois do primeiro jogo em casa, o Pote estava nomeado para o homem do jogo pela equipa de redes do Sporting e que, pronto, aqueles posts, comenta quem é que foi o melhor do jogo e o Pote era uma das opções. E a malta começou a dizer, o Pote nomeado para melhor do jogo, é pá, não acho nada, lá, acho que jogou pouco, pronto. Pá, nem achei aquilo muito ofensivo ao jogador, era só dizer que havia malta que tinha jogado mais. Pá, o Pote vai fazer print screen daquilo e vai meter nos stories a dizer obrigado pelo apoio.
Eu sinto que, ou seja, isto é uma coisa mínima, mas sinto que manifesta um bocadinho aquilo que é o nervosismo e insegurança dos jogadores do Sporting, ou de alguns, pelo menos. E acho que esse vai ser o principal problema do Sporting durante a temporada, nos momentos difíceis que vai haver de certeza, conseguir combater isso. Esperemos que os reforços ajudem nisso, até porque, pá, Gyökeres teve experiência no Championship, um campeonato muito competitivo, Yulman na Série A, Fresneda La Liga, portanto, tudo campeonatos e contextos bastante complicados. A maior parte deles, tirando o Gyökeres, que estava a lutar para subir, em equipas com menos pressão, portanto, que estavam mais habituados a cenários mais negativos, digamos assim, esperamos que possam trazer um bocadinho de ar fresco nesse sentido. Onde é que pode chegar o Sporting? Ao dia de hoje, eu vejo o Sporting e o Benfica como principais candidatos ao título, mais favoritismo ao Benfica porque é o campeão nacional. Mas é ao dia de hoje, e se quiseres, depois já falo um bocadinho do Porto. Gil, também de uma perspectiva de rival, porque também o que eu acho é que o adepto do seu clube, vendo algumas contratações, acaba sempre por dar mais importância às mesmas do que os adeptos rivais. Tu Esquece, como é se que for eu, Arthur vês? Cabral. Tu como é que vês, não só o mercado do Sporting, mas mais ainda o que é que esse mercado pode fazer? Que resultados é que pode dar no fim do campeonato e todas as outras competições? Ou seja, se achas que faz assim uma diferença tão grande neste mercado que o Sporting está a fazer? Olha, deixa eu começar por analisar os jogadores que o Sporting contratou, e vou começar pelo que eu conheço melhor e se calhar por um dos nomes mais sonantes, que é o do Gyökeres. Não vi muito jogador, lá está, eu não vejo assim muitos jogos do Sporting, não acompanho com muita atenção, nem os do Porto, pronto, e então neste início não tenho acompanhado nada. E posso dizer que vi os dois golos dele na primeira jornada, são dois grandes golos. Portanto, é um jogador que obviamente tem uma finta curta muito boa, pelo que eu consegui ver nesses golos. Finaliza bem, é rápido, e pouco mais consegui ver, mas acredito que seja um grande reforço, até pelo entusiasmo mostrado nas hostes leoninas, E atenção, Gil, deixa-me nestes falar aqui encontros. uma nota, que é, o Sporting não contratou um avançado, contratou dois. Porque agora, não Paulinho, porque, ou seja, tanta pressão do dinheiro desaparece, como o Gyökeres e o Paulinho casam bem dentro de campo também. E, aliás, até já pronto. vi malta a pedi-lo para a seleção, portanto, vamos a isso. Pronto, isto aqui Eu acho que há criticavam. limites para tudo, mas pronto. Pois, O André Silva também esteve lá antes sem jogar criticavam, nada já pelos não clubes, não é por aí? criticavam o João Mário, dizia que fez dois bons jogos, Mas o Paulinho. mas estava na seleção, agora já querem o Paulinho Opa, também. está bem, tudo bem. Algo chegou a Nada, hipocrisia, nada mas pronto. disso. Vamos prosseguir para o Médio, para o Yulman. Esse aí então ainda conheço menos. Acho que só fez agora um jogo a titular, não é? Este último. Lá está, tu terás visto o jogo e terás tido melhores conclusões do que eu, mas parece-me um jogador que a custar 16, não foi 16 milhões. Sim, uma coisa disso. Eu já me perdi nos valores. O Rafael Leão vai Sim, cobrar mas as nossas contratações todas, viu? pronto, mas um jogador nesse valor deve ser bom, vindo da Série A, deve ser um bom médio. Portanto, acho que o Sporting se reforçou muito bem nessas duas posições e precisava, ponta de lança e a médio. Agora o Fresneda, ouvi dizer e já vi alguns, aqueles famosos highlights do YouTube, mas parece-me um jogador promissor, e uma promessa mesmo. Portanto, mais uma boa contratação para uma posição também que era necessária, lateral direito. E pronto, fica a faltar então o lateral esquerdo, na tua opinião. Na minha opinião, estão bem servidos com o Nuno Santos, mas já tivemos essa discussão várias vezes. Tu achas que é preciso um jogador mais rápido, e com mais um contra um, não Epá, é? sim, Que é um deixa. bocadinho por aí. Acho que principalmente, acho que o Nuno Santos dá muito mais à frente, mas tudo bem. Agora essas posições Pronto, agora é também o têm PP mais do Porto. opções, é mais diferente. Exatamente, é o problema do PP no Porto, já falámos sobre isso, sim. Pronto. Na minha opinião, fica a faltar se calhar também um guarda-redes. Pronto, isso já seria um mercado ideal, E eu só para não toquei qualquer isso clube, não porque é? o Amorim, antes de deixar cair o Adam, acho que deixava cair Alvalade. Portanto, não sei.
Ok. Não, mas o Adam, pronto, já houve, na época passada já se notou alguns lances em que também poderia ter feito melhor. Esta época, lembro-me dos golos, acho que foi contra o Vizela, também não fica assim tão bem na fotografia, mas é um Foi guarda-redes exatamente o que bom. discutimos a semana passada. Agora toda a gente é um analista de guarda-redes. Sou forçado a isso. E pronto, olha, acho que é um bom mercado. Acho que o Sporting se reforçou bem. Na teoria não se reforçou melhor que o Benfica, porque o Benfica também trouxe bastantes nomes sonantes, mas vamos lá ver na prática se foi melhor ou não. É o que o campeonato nos vai Pois dizer. é isso, e na prática, até onde é que achas que o Sporting, claro que o campeonato é mais difícil de dizer, mas por exemplo em competições europeias, até onde é que achas que pode chegar? Bem, Sporting está na Liga Europa, não é? Portanto, obviamente passar a fase de grupos é obrigatório e penso que é perfeitamente execuível pelo Sporting, não, nem vejo grandes dúvidas nisso. Claro que vai sempre depender um bocadinho do grupo, mas mesmo assim, mesmo que calhe com o Tubarão, passar em segundo lugar, acho que é obrigatório. E depois, mais para a frente, é muito mais imprevisível porque lá está, pode apanhar uma equipa mais fraca, como pode apanhar também um Tubarão. E obviamente, se apanhar um grande clube, não penso que tenha a obrigação de passar, apesar de poder consegui-lo, como foi o ano passado contra o Arsenal. Mas também, se apanhar um clube mais fraco, eu penso que o Sporting tem hipóteses de igualar o que fez na época passada, no mínimo. E quanto ao campeonato, não faço ideia até agora. Sejamos sinceros, as três, vá mais o Braga, mas especialmente Sporting, Porto e Benfica, não estão a começar bem o campeonato, não estão a fazer exibições de encher o olho. Estão a ter até algumas dificuldades para levar debatidos estes adversários. O Benfica já perdeu, Sim, inclusive. acho que ainda não houve um jogo de um grande em que tenha ganhado de forma tranquila. Sim. Mesmo uma Sim. diferença um pouco mais composta, por exemplo, o 0-0 do Benfica foi só depois dos 75 ou algo do género, e Sim. o segundo gol foi na compensação. Portanto, nenhum clube até Sim, agora ainda ganhou de forma tranquila. é isso. Vamos lá ver. Ontem o Sporting também não se pode dizer que tenha ganho de forma tranquila, porque 1-0 é sempre um resultado perigoso. O Benfica também estava tranquilamente a ganhar por 2-0 e decidiu complicar tudo no final. Portanto, e agora falta ver o Porto esta jornada também, mas até agora não está a ser um início de campeonato nada fácil. Não sei se por de mérito dos grandes, se por mérito das equipas que estão a encontrar. Penso que um bocado os dois, mas até pode ser uma coisa que poderemos continuar a acompanhar, e tentar perceber o porquê se esta tendência continuar. E mesmo o Braga até acaba por perder logo na primeira jornada com o Famalicão. Poxa, Eu tá acho que tens o só microfone uma. desligado. Estava a dizer, passando para o Porto, mas continuando no tema do mercado. Um dos grandes problemas, como até mencionámos há pouco, o problema da lateral direita do Porto. Com o PP fazer bastante mais diferença no ataque, João Mário com alguns problemas físicos, aparentemente agora já recuperado, mas ainda assim, e principalmente com a saída do Otávio, libertando ali o lugar na ala direita, ou de médio direito, vá, como o Otávio costumava jogar, tendo PP obrigatoriamente subir para esse lugar, para pelo menos a qualidade no 11 inicial do Porto se manter, era extremamente necessário a contratação do lateral direito, coisa que o Porto parece estar a conseguir fechar com Jorge Sanches, que não sei se é de uma qualidade assim tão exacerbante para tirar o lugar ao João Mário. Não sei se um jogador fosse assim tão bom, o Ajax tendo-o comprado por 6 milhões, vendia-o por 4. Mas veremos também o que é que o Conceição consegue fazer com ele. Já vimos que isso tudo é possível nas mãos do Conceição. Ele pode ter visto características no jogador, que acredita que consegue fazer dele um jogador titular. Mas para além disso, e também queria a vossa opinião sobre vários rumores, também que aí andam na praça. E Blanco, posso começar por ti. Em primeiro lugar, em termos de vindas, para além deste Jorge Sanches,
Ivan Raime, jogador ainda teoricamente do Famalicão, mas que já se recusa a jogar. O que é que achas também que poderia trazer ao Porto? Bem, muito sinceramente, eu acho que a situação no Porto, não só o mercado, não está muito favorável por vários motivos. Bem, em primeiro lugar, acho que antes de passar a esse nome, se o disseste, acho que o tema mais quente, obviamente, é o tema Moutinho. Que, bem, em primeiro lugar, eu não sei até que ponto, acho que o Moutinho não viria para ser titular no Porto, nem de perto nem de longe. Acho que com as contratações do Porto, o meio-campo mais tarde ou mais cedo acabará por ser o Alan Varela, se acabar por ser inscrito. E o Nico, portanto, acho que assim era uma boa dupla e acho que até que combina bem um e outro para o meio-campo do Porto. Agora, obviamente que toda esta situação foi muito mal gerida, que é um jogador que é muito acarinhado pelos adeptos, por ti, inclusivamente, já falámos várias vezes sobre isso. Obviamente que já tendo feito exames médicos e disso já apareceram provas, pelo que percebi, e depois já alegadamente ter dado já declarações à TV do clube, etc. Depois de cair tudo por água abaixo e ele vai para o Braga dizer aqui, percebi que me quiseram. Houve ali qualquer coisa que não funcionou bem, e pelo que se diz, foi Sérgio Conceição que não quis a contratação do Moutinho e que a direção foi um bocadinho nas costas dele quando o homem estava a ser operado aos dois joelhos. Portanto, esta situação foi toda excelente. Sobre os nomes que tu disseste, acho que os reforços, acho que Alan Varela e Nico Gonzalo são excelentes reforços e já falámos sobre isso. Acho que os reforços que estão a ser apontados agora é um bocadinho areia para os olhos, porque numa altura em que já saiu o Otávio, numa altura em que, de uma notícia de hoje, o Taremi quer ir para o Milan. As soluções são Jorge Sanchez, que, era preciso um lateral direito, mas à semelhança daquilo que tu disseste, não acho que venha dar aquele salto qualitativo que o Porto precisa para tanto para a esquerda como para a direita. E até já se fala do Zaidu para o Nottingham Forest, tal como o Vlaco Dimes. Portanto, isto é excelente. Portanto, temos essa situação Dois de dos Jorge melhores jogadores do campeonato irem para o Nottingham Forest. Sanchez. Exatamente, exatamente. Para serem, se tudo correr bem, acho que o Vlaco Dimes não vai tirar a titularidade ao Navas, acho eu. Mas era giro se acontecesse. Portanto, para além de Jorge Sanchez, fala-se do Ivan Raimel, lá está, que muito sinceramente, jogadores aço, eu não queria no meu clube, porque a partir do momento em que força a saída num clube, força noutros. Portanto, quer dizer, se bem que no Porto, se ele tentar alguma coisa desse género, já é apertado logo a seguir, portanto, vamos ver. Mas acho também, pelo que percebi, isso surgiu muito por causa da questão do valor a que o Famalicão estava disposto a vender. Claro que nunca se faz, mas acho que o que aconteceu foi que o Famalicão prometeu no início do mercado que o vendia por 6 milhões ou o que era, e agora no fim já estava a pedir 12, ou seja, o jogador acaba por ficar chateado por perceber que o Famalicão está a tirar um pouco proveito, claro, do bom jogador que ele é, mas não ter cumprido com a palavra também que lhe deu. Acho que teve um pouco a ver com isso. Pronto, ainda assim, se isso acabar por se concretizar, o que já se sabe que negociar com o Famalicão não é fácil, vamos ver aquilo que pode adicionar ao Porto, mas acho que não é prioritário. Apesar de ser um salto qualitativo, acho que as laterais são N vezes mais prioritárias. E depois, no meio disto tudo, ainda temos uma tentativa de empréstimo do Francisco Conceição, que pronto, isso é só mesmo para dizerem, coitadinho, enganou-se o ano passado. Vamos, volta a casa, para ver se relanças um bocadinho aqui a carreira. Apesar de, atenção, não achar que tenha sido um mau primeiro ano no Ajax. No Também acho, não? meio disto tudo, acho que o Porto fica mais fraco. Individualmente não sei, mas coletivamente, de certeza. Porque, em primeiro lugar, são muitas caras novas, obviamente que até rotinarem umas com as outras demora algum tempo. E, em segundo, está todo um ambiente estranho à volta do clube, muita pressão na direção e na SAD. Não é propriamente o ambiente que tu queres num arranque de época e daí pôr o Porto um patamar atrás do Benfica e do Sporting na luta pelo título, pelo menos ao dia de hoje. Gil, com tudo isto, aí também ficando um pouco mais calado no que o Blanco falou menos, até que ponto é que, qual é a diferença que achas que pode fazer Taremi sair? Ele que foi o melhor marcador do Porto nas últimas duas épocas, se não me engano. O Tony Martínez acaba por estar bastante bem neste início de época. Evanilson lesionado, o Dani Namazo ainda não se descobriu esta época. O que é que achas que Taremi sair pode fazer? E depois também, se quiseres tocar no resto dos pontos. Taremi,
Para mim é um dos jogadores mais importantes do Porto, já foi na época passada e nas últimas épocas. E é um ponta-de-lança espetacular, apesar de todos os defeitos que nós lhe apontamos, nós, adeptos de outros clubes que não Futebol Clube do Porto, não é? Porque isso aí até dá um jeito, algumas das suas características. Mas é um excelente jogador e para mim acho que seria sempre uma perda. Bastante notável, apesar de este ano não achar que está a iniciar assim tão bem a época. Se calhar já com essa perspectiva de sair na cabeça, um jogador fica sempre afetado e obviamente poderá não ter exatamente o mesmo rendimento. Mas parece-me que não seria uma saída catastrófica para o Porto, precisamente por causa dos nomes que tu enumeraste aí. Tony Martínez é uma opção mais que suficiente, está a começar bem o campeonato. O Namazu, sinceramente, não conheço muito bem o jogador e até achava que tinha feito uma boa pré-época, mas tu disses que não estava a começar assim tão Não, bem. pré-época fez, o problema foi quando começou a época. Pois, pronto, tu achas que não está a começar assim tão bem, obviamente que não será assim uma opção tão viável. Depois estamos a esquecer do. Depois estamos a esquecer, estou-me a esquecer do nome. O Fran Navarro, que é uma contratação muito boa do Porto, que eu penso que será titular mais tarde ou mais cedo. Mas lá Portanto, já está, temos. também ainda não teve as oportunidades que se calhar Sim. merecia e entrou só em dois E jogos. sabemos que qualquer contratação nova com o Conceição demora até entrar. Sim. Demora a entrar. Sim. E depois temos ainda o Evanilson, como tu disseste, está lesionado. Portanto, neste momento o Porto tem três pontas de lança, quatro ainda a contar com o Taremi disponíveis. Se o Taremi sair, fica com três. Parece-me que dois deles são mais que excelentes hipóteses e o Namazu também poderá ser. Portanto, não parece que seja assim uma saída tão catastrófica para o Porto, apesar de ter algum impacto, obviamente, Taremi já o elogiei. E já disse o que acho que ele é capaz. Quanto ao Ivan Reimer, estive aqui à procura a ver se ele tinha alguma cláusula de rescisão, sinceramente não consegui encontrar. Encontrei sim que o seu valor de mercado neste momento é 5 milhões. E obviamente com um valor de mercado, na realidade, é o que um clube está disposto a pagar por ele. Portanto, estes 5 milhões são relativos, é apenas uma avaliação, mas. Obviamente o Famalicão quer vender o seu peixe e não quer perder o jogador por pouco, portanto faz o seu trabalho como qualquer clube deve fazer, e se o jogador está a negar-se a jogar, não é? Como temos visto, vocês já explicaram um pouco o porquê, talvez essa questão de ter sido prometido que seria vendido por cerca de 6 milhões e agora não por menos de 12 tenha as suas influências, mas lá está, é um jogador que, se neste momento faz este fincapé todo e se recusa a jogar, lá está, é um jogador que eu não gostaria de ter no meu clube, com o perigo de vir um sítio, Real Madrid ou algum clube desses, oferecer um balúrdio, o jogador estar bem, o Benfica não querer libertar e depois ele fazer a mesma coisa. Portanto, é um risco. Tivemos um jogador desse o ano passado. Obviamente as coisas não correram muito bem, portanto eu não gostaria de ver repetido no meu clube, mas é um grande jogador. Acho que não sei se provavelmente para o Porto valeria também a pena o investimento. Falta o quê? As laterais. A questão do Zaidu. A sair, penso que teria o Porto ir buscar um lateral esquerdo para competir com o Wendel. Sinceramente, ainda não conseguia perceber quem é o titular, se é o Wendel, se é o Zaidu. Mas Acho que andam ali os não há dois. bem um definido na cabeça de Conceição também, sinceramente. Pois, andam ali os dois E quem jogar a melhor da lutar, linha vá, 3? digamos assim. Pronto. E a questão do lateral direito. Vocês já falaram do Jorge Sanches. Conheço pouco também do jogador, mas lá está, se foi contratado por 6 milhões, agora é disponível por 4. Obviamente não deve ter feito grande coisa no Ajax. Portanto, não sei até que ponto serão boas contratações para o Porto neste momento. Precisa de um lateral, isso não há dúvidas. Agora, Jorge Sanches também não parece que seja a melhor opção.
falta só tocares também no ponto Moutinho e até podemos fazer a ponte Ah. para o Braga. Ele também que acaba por lá está, acho que houve alguém se precipitou do lado do Porto, porque claramente não teve a aprovação do Sérgio Conceição, e acaba por cair todo este processo e ele ir parar ao Braga. Também o que é que há? Eu sinceramente diria que ele não faz falta ao Porto, embora seja dos meus jogadores preferidos, tanto da história do Porto como da seleção portuguesa. Mas claramente não ia ter um lugar no 11 inicial neste momento. Acho que com o Cunico, o Eustáquio, o Gruitch, o Romário quando voltar de lesão, o Varela quando tiver inscrito, com o Canão a jogar, seria muito difícil o Moutinho ter lugar no 11. E portanto também, ao mesmo tempo, o que é que o Porto perde, mas o que é que também Braga ganha com a vinda de Moutinho. Certo, o Porto, lá está, foi uma situação muito mal gerida. Eu fiquei surpreendido, estava à espera de o ver já no Porto, até que outro dia reparei na televisão uma notícia de que ele ia para o Braga e eu até pensei que se tivesse enganado, mas depois percebi que não. Lá está, o Blanco já falou um bocadinho dessa situação toda, de agir nas costas do treinador, algo que é um bocado desonesto intelectualmente por parte da direção. Não faz muito sentido, mas estas coisas, não digo que não aconteçam nos outros clubes, mas pelo menos não dão a barraca que deu este caso, inclusive é o Moutinho a falar na sua apresentação de que tinha sentido muito carinho ali no Braga, portanto, obviamente, a deixar uma mensagem. Não devia estar muito feliz, naturalmente, com tudo o que se tinha passado, o que é completamente compreensível. O que é que o Braga pode ganhar com isso? Epá, se calhar não é a expressão mais bonita que eu vou usar agora, e não me interpretem mal, mas está-me a parecer que neste momento o Braga é o rapa sovas. Vai buscar o Moutinho, o ano passado foi buscar o Pizzi, já foi buscar também o José Fonte, o Rony Lopes também. Portanto, parece-me que o Braga está um bocado a aproveitar o que os outros não querem, vá, digamos assim. Obviamente, isto não é pejorativo para o Braga. Isto é, se o jogador de facto entregar o que eu acredito que possa acontecer, ainda já tem, acho que são 36 anos, não é verdade? 36 ou mais, mas há de ser por aí. Acho que são 36, sim. Pronto, há de ser por aí. Ainda tem futebol para dar. Gosto do Moutinho também, obviamente, pela seleção. Sempre foi um jogador que eu aprecio. E o Braga, lá está, o Braga está aí a buscar jogadores com experiência que em tempo já tiveram alta qualidade e alto rendimento. Agora, obviamente, desgastados pela idade, estarão um pouco menos com forma física desejável. Mas vamos ver o que é que estes jogadores podem trazer. De facto, são contratações interessantes do Braga. Mas lá está, parece-me que os jogadores que já não acrescentam assim tanto em, por exemplo, os três grandes. Blanco, também continuando aqui no Braga, o Braga acaba por ter um jogo decisivo agora também, já amanhã, frente ao Panathinaikos. Ganhou 2-1 em casa, vai-se agora deslocar a um estádio que é sempre difícil. Estes clubes gregos têm sempre a sua história e têm adeptos bastante fervorosos. Como é que achas que o Braga se pode safar nesta pré-eliminatória? Bem, eu acho que o Braga até já podia ter matado isto em casa quando passa assim nos minutos finais. Aquilo passa de um possível 3-0 para o Braga que o Rony Lopes falha para o 2-1 para o Panathinaikos com um belo golo de um tipo chamado Mancini. Não o Mancini que estamos a pensar. Vai ser um jogo muito complicado para o Braga. E agora, se não me engano, nem jogam este fim de semana que é para focar melhor a eliminatória. E ainda bem. Vai ser um jogo muito complicado, principalmente pelo ambiente que se vive nos estádios da Grécia, como estavas a dizer agora. Agora, uma coisa que pode facilitar um bocadinho é o Panathinaikos ser do outro lado esporar, é verdade. Que conseguiu falhar uma coisa inacreditável no jogo na Pedreira.
O Braga do. Aposto que fez sentir saudades. Sim. O Sporar fez triplete em 2021, mais respeitinho. Fez triplete e o Borja também. O Braga, onde é que vacilou um bocadinho na primeira mão? É que durante meia hora viu jogar, porque estava a focar-se muito no corredor central. A partir do momento em que começou a jogar um bocadinho mais em largura, só deu Braga praticamente, e o Panathinaikos apenas surge já nos descontos, naquilo em que com os descontos mais largos que estão a ser dados agora no futebol, se pode chamar de uma terceira parte, digamos assim. E aí o Panathinaikos voltou a aparecer. Vai ser um jogo bastante complicado também a nível tático, porque acho que agora o Braga tem uma boa dor de cabeça, que é, tem muitas opções de nível mais ou menos igual ali, principalmente o meio-campo para a frente. Acho que o que falta ali mesmo era um central. Vamos ver como é que responde o José Fonte e como é que vai ser gerido ao longo da temporada, porque mesmo não entrando nas Champions, e esperemos que entrem, vai sempre haver Liga Europa, portanto vai sempre haver competição europeia para ter de rodar ali e gerir um bocadinho, tal como é com o Moutinho. Acho que isso também vai acontecer, apesar de vir de um campeonato que tem uma intensidade muito maior do que onde estava o José Fonte, que era na Liga. E acho que o Braga foi buscar as peças certas no mercado, na medida em que foi buscar jogadores experientes que são muito úteis nas competições europeias e em equipas que querem lutar pelo título, portanto José Fonte, Moutinho, Pizzi, como já tivemos aqui a falar, e depois tem aqueles jogadores que claramente estão no nível acima, que são o Al-Musrati, vamos ver se fica ou se sai, que são o Ricardo Horta, o André Horta também adiciona bastante e adicionou bastante agora quando entrou contra o Panathinaikos na primeira mão. Se calhar os nomes menos sonantes estão na defesa, mas ainda assim vão cumprindo. Até o próprio Adriano Marinho tem se adaptado bem, tem feito bons jogos. É esperar para ver. Não gosto muito de fazer antevisões por isto mesmo. Acho que prefiro fazer análise para o jogo e, se tudo correr bem, no próximo episódio, quando estivermos a discutir mercado, também falaremos de um Braga que vai estar na Liga dos Campeões. E não esquecer que esta quinta-feira também já temos o sorteio da Liga dos Campeões e na sexta das restantes competições europeias. Gil, também como é que achas que o Braga vai sair da Grécia? E depois também até onde, claro que chegando à fase de grupos da Liga dos Campeões para o Braga, tendo em conta os últimos anos, acaba por ser já um feito bastante bom. Mas se achas que com esta equipa do Braga, com todas estas contratações que também já falámos, se achas que consegue mais do que uma fase de grupos. Bem, acho que vai ser, em primeiro lugar, vai ser um jogo muito difícil para o Sporting Clube de Braga. Leva uma vantagem que pode ser decisiva, mas que me parece mesmo um jogo extremamente complicado. Não que o Panathinaikos seja uma equipa de uma elevada qualidade e um duelo europeu muito acentuado, mas o facto de jogar fora num estádio tão incendiado como são os estádios gregos, penso que vai ter um impacto muito grande. Estou-me a lembrar, por exemplo, do ano passado, em que o Braga faz um excelente campeonato, vai ao Alvalade levar 5, vai ao Dragão leva 4-1, e na Luz perde por 1-0, mas só não perde por mais por desacerto do próprio Benfica, num jogo em que eu inclusive estava a ver, portanto consigo perceber isso. E o que é que estes três encontros tiveram em comum? Num estádio em que não é a casa deles, e num estádio altamente hostil para a equipa visitante. E se pensarmos num jogo na Grécia, penso que as condições vão ser, na melhor das hipóteses, iguais aos que foram nestes três jogos, se não piores. Portanto, vai ser uma prova de superação para o Braga se conseguir ultrapassar este adversário. Penso que os próprios adeptos, apenas a perder por um golo, acreditam perfeitamente que seja possível dar a volta e levar de vencida a equipa miúda. E lá está, é neste tipo de jogos que um José Fonte, um Moutinho e mesmo um Pizzi vão ser decisivos na forma como já têm a experiência para lidar com este tipo de ambientes. Os três já tiveram jogos deste género às carradas na carreira. Portanto, vão ser decisivos para manter a equipa unida, manter a equipa calma, essencialmente, e focada no jogo e não no que se passa à volta.
Portanto, antevejo, lá está um jogo muito difícil. E sinceramente, neste momento, coloco 50% de hipóteses do Braga passar precisamente por causa disto, por causa da dificuldade deste ambiente. Olhando para a possibilidade do Braga passar à fase de grupos da Champions, depois, mais que isso, é um pouco mais imprevisível, porque fase de grupos da Champions não é fase de grupos da Liga Europa. É muito diferente. O Braga a passar vai apanhar provavelmente dois tubarões no seu grupo, e mais uma equipa que, não sendo um tubarão, na teoria é melhor que o Braga. Portanto, vai ser muito complicado. Não quero fazer mais previsões, mas penso que se passar à fase de grupos vai ser muito complicado conseguir passar para a frente, até porque digo isto já desde aqui para o Benfica e para o Futebol Clube do Porto e mesmo para o Sporting. É na mesma uma tarefa complicada passar a fase de grupos da Champions, portanto, quanto mais para o Braga. Sim, como estás a falar, nos potes da Champions, no pote 1 está City, Sevilha, Barcelona, Nápoles, Bayern, PSG, Benfica e Feyenoord. Feyenoord pode acabar por ser assim o único um pouco mais abaixo. No pote 2, Real Madrid, United, Inter, Dortmund, Atlético, Leipzig, Porto e Arsenal, que Pois. se não é mais forte do que o pote 1, está muito lá perto. E no pote 3, para já definidos, estão Shakhtar, Salzburg, AC Milan, Lazio, Estrela Vermelha, Real Sociedade, Celtic e Newcastle. E o Braga a passar vinha para este ponto. Portanto, exatamente, tendo em conta os coeficientes, acho que ficaria tanto à frente de Celtic como Newcastle, se não me engano. Mas lá está. E depois no pote 4 acabaria por ser um pouco mais fácil o seu trabalho. Mas é isso, apanham certamente dois tubarões, a não ser que tenham bastante sorte, e se calhar apanhem talvez um Leipzig e um Feyenoord, que seria, não seria fácil na mesma, lá está, até porque para o que o Braga está habituado a apanhar na fase de grupos da Liga Europa, mas seria um pouco mais facilitado para o seu lado. Mas bem, estando a chegar ao fim deste episódio, Blanco, passo para o teu facto. Bem, também para tocar aqui num campeonato do qual não falámos, portanto, no século XXI, apenas dois jogadores marcaram nos seus primeiros três jogos pelo Real Madrid: Jude Bellingham em 2023 e Cristiano Ronaldo em 2009. Não estou a dizer que vai ter o mesmo impacto do que o Ronaldo teve em Madrid, mas acho que é um excelente cartão de visita para o Bellingham, que está a assumir um protagonismo muito interessante em Madrid e até num 11 titular bastante limitado. Benzema saiu, Vinícius está lesionado. Também as opções de ataque não são propriamente vistosas, apesar do Ancelotti dizer que está satisfeito com a equipa que tem. Vamos ver onde é que o Real Madrid pode ir esta época, principalmente a nível de Liga dos Campeões, porque acho que o Barça vai voltar a vencer a La Liga. Rocha, o teu momento cultural. Olha, o momento cultural não tem nada mais nem nada menos a ver do que Jude Bellingham. Também, eu descobri no YouTube não sei se posso chamar parceria, mas certamente que a segunda parte foi provocada e também se refere à primeira. No verão de 2020, o Birmingham, clube que pendurou a camisola de Jude Bellingham, e agora já mais ninguém usa o 22 naquela cidade, fez um documentário de 50 minutos, que foi gravada no momento em que Jude Bellingham estava a acabar todos os pontos da sua contratação com o Borussia Dortmund, e que fala muito de todo o percurso de Bellingham, e a sua ascensão neste clube inglês. E isto acaba por ser a primeira parte, e depois, um ano depois, o Dortmund lançou a parte 2, no verão passado. E portanto, esta primeira parte que está no canal do Birmingham tem 50 minutos, e depois o Dortmund lançou outra de meia hora no seu próprio canal. E portanto, fica aqui um documentário de duas partes com um ano de distância, mas que é bastante interessante e acaba por lá estar, como o Blanco disse. Com todo este impacto que o Bellingham está a ter agora no Real Madrid, é um dos jogadores do momento, vai ser um dos melhores jogadores do mundo este ano, sem qualquer dúvidas.
E portanto é bom também perceber assim um pouco a história deste miúdo e como é que ele há 3 anos para cá saiu do Birmingham, um clube de divisões inferiores de Inglaterra, e está agora a assumir um papel preponderante na equipa do Real Madrid. Gil, o teu comentário da semana. Que Eu declaração do estrago. Schmidt é que nos traz esta semana, Gil? Não, hoje trago aqui um aviso, um conselho a todos os que nos ouvem, referente à comunicação social numa altura da silly season em que está tudo bastante entusiasmado. Vinha aqui dizer que tenham cuidado com o que leem, leiam tudo até ao fim, porque, por exemplo, ainda ontem. Estava a passar as notícias e eu li um título no jornal O Jogo que era David Neres falhou treino após o jogo do Benfica em Barcelos. E eu assustei-me e pensei, pronto, já está a forçar a saída. Mas decidi ir abrir a notícia para ler um bocadinho melhor e fiquei a compreender que o treino de que este título fala é um pequeno encontro pós-jogo ali ainda no relvado entre os jogadores em que é apenas uma troca de bola. Ou seja, pelo que eu percebi, o treino teria sido no dia seguinte no Seixal, já em que o jogador simplesmente não apareceu. Portanto, depois de ler a notícia, fiquei clarificado da situação, que não é nem perto nem de longe a gravidade do que o título me pareceu. Portanto, deixo só aqui esta nota de cuidado com o que leem, cuidado com as informações que cada vez mais são espalhadas por aí pelos meios de comunicação social e redes sociais, que muito facilmente nos Eu enganam. quero só dizer que vou contabilizar isto como declaração do Benfica na contagem que Sim, estou a sim, sim, realizar, sim. como é óbvio. 100%, 100%. Pronto, eu estou só a dar um exemplo de que uma situação que me Certo. ocorreu, pronto, poderia ter E sido outra coisa faço muito bem. qualquer. Não te preocupes, para a semana, quando já estivermos a gravar presencialmente, eu posso dar cá luzes quando falares do Benfica nesta tua rúbrica. Bem, chegamos ao fim de mais um episódio, um pouco mais focado nos clubes portugueses. Certamente também da próxima vez que nos reunirmos, que vai ser presencialmente já, falaremos também do mercado, já com este fechado, e todas as contratações realizadas, e poderemos ter também uma melhor ideia de como é que se vão apresentar tanto as equipas portuguesas como internacionais nesta nova época de futebol. Espero que tenham gostado, fiquem bem e até à próxima. De bola para Portugal, vai Éder, vai Éder, vai Éder, vai Éder, chuta, chuta, chutou! Gol!